já falei que não quero que ninguém me segure aqui dentro. Não. É o anjo, o cara que deu pau no ratão. Eu tô dando uma cobertura pra ele. Eu não mandei você ficar fora disso. Ele que se vire. O Bozo. Mas é só isso. Oh, pintou um presente. Leva a moça que eu levo ele. Tem sombra me visitando. Isso é pra levar pro Ripert. Ele te espera amanhã.